Maria tem um negócio e gostaria de saber quais são as melhores ações a serem tomadas em sua conta da Amazon de imediato. Hoje, com o programa de recompensas do vendedor, esse processo ficou muito mais fácil. Basta ela acessar a página do programa de recompensas do vendedor, ver as promoções disponíveis e participar. A Amazon, por meio de análises em sua conta, indicará para Maria as promoções para a adoção de ferramentas conforme o seu perfil de vendedor. O processo de adoção das ferramentas da Amazon fica mais simples e a Maria poderá participar do programa, adotar as ferramentas e ainda ganhar dinheiro por isso. Adotando o programa e fazendo ações recomendadas, a loja da Maria ficará cada vez mais completa e com maiores chances de venda. O melhor disso tudo é que a Maria entrou na Seller Central e precisou clicar apenas 3 botões para estar inscrita em uma promoção. Parabéns, Maria! Participe do programa de recompensas do vendedor na Amazon. Saiba quais ferramentas adotar em sua loja e seja recompensado por isso. Obrigada e boas vendas!